Medidas do Richard, galera. Relaxa o braço. Trinta e um relaxados. Pessoas que já estavam nesse meio, né? Eu conheci o Toguro. E é assim, cara, a minha história com ele é basicamente, vou tentar dar uma resumida para não ficar muito. Começava a ver vídeo dele, não dele, né? Mas como de outros aí, Felipe Francis, os atletas de alto nível aí, né? E ele foi uma pessoa onde você se identifica com a pessoa, eu me identifiquei muito com ele por ser um cara simples, batalhador, trabalhador, sempre buscando evoluir, né, progredir, querer ajudar. E foi num momento assim que eu tava muito, muito deprê, né, na vida, eu acho que como todo mundo aí tem fases ruins, né. Uma das minhas foi na onde eu conheci ele, comecei a assistir os vídeos, cara. E isso foi bem no comecinho. Tinha 100 mil inscritos no canal dele. Aí foi onde eu comecei, né, cara? Pegar a motivação de novo, a não desistir, né? Depois de tudo que aconteceu, né? E ele, como as pessoas que sempre ajudou a. Eu sempre vejo os vídeos dele, sempre ajuda, né, cara? Então. Isso até me emociona um pouco, porque foi ruim pra mim. Teve até um evento aqui que ele chegou, eu conheci, né, eu tive a honra de tirar uma foto com ele, né, conhecer e bater um papinho. Como eu falei, pessoas que motivam, né? Tem o próprio Danilo aqui, né? Vocês já conhecem. Tem um rapaz que começou no esporte, no jiu-jitsu, como vocês já sabem. E onde eu fiquei muito feliz também de ver os parceiros assim da infância, né? Tendo um objetivo de vida, né? Tendo um foco ali. E o Danilo, né? Como uma surpresa, eu não sabia que esse menino ia chegar na musculação, no esporte. Mas tá aí também, me motivando pra caramba. Porque é assim, né, pessoal? Como a gente, né, veio do baixo, a gente tá na guerra por dia, a gente tem que sempre. Um tá dando a mão pro outro, cara, porque eu acho que é isso que é importante, entendeu? Gostou do vídeo? Curte, comenta, compartilha. Pra saber mais sobre a consultoria, link na descrição.